Permitam-me que me apresente. Eu sou o espermatozoide 10.426/40. Comecei a ficar careca aos 12 anos. E as pessoas me enchiam o saco de tanta sugestão para fazer crescer cabelo. Companheiro do PC, Partido dos Canhotos. O golpe de 64 me pegou estudando na universidade. Lembro-me daquele dia. Não há nada pior do que acordar de manhã e dar de cara com a empregada. Nada. Nada deu vida nova aos meus cabelos. Eles continuaram fugindo.